Olá, meu nome é Jurandir, estou aqui participando na feira pela terceira vez e vou falar um pouco do meu trabalho, do que eu faço e como eu comecei. Vamos lá, eu comecei a trabalhar com Contele em 1983, para ser exato. Comecei como a maioria dos artistas, dos pintores começa, que é pintando natureza morta, paisagens. Bom, não precisa entrar em detalhe que já deu para entender. A partir do ano de 1995, para ser exato, eu resolvi passar para técnica do abstrato, trabalhar com cor, criar. Que eu acho que o grande barato da arte, da pintura, é você criar. E como experiência, eu iniciei o meu primeiro trabalho abstrato. Começa com aquele ali, que é o meu carro-chefe, que é o que me acompanha. É uma tela de 2002. Ela já está comigo já há 11 anos e é a tela que, pela terceira vez consecutiva, eu trago na feira, que mostra o meu início. É uma das minhas primeiras criações. É essa. Depois dessa tela vieram várias e atualmente eu tô na fase dos meus palhaços. São palhaços high-tech, né? Dá para se perceber. Me pergunta, por que palhaço? Palhaço não tem forma, não tem sexo, não tem cor. Palhaço você pode criar, você pode viajar em cima da forma do palhaço. Cabe qualquer técnica, cabe qualquer sentido. E é um grande barato, porque a gente nunca sabe como vai ficar e nunca sabe quando terminou. Só sei que de uma hora você tem que parar. Mas é uma fase incrível, porque se você ficar, você se perde na tela, você nunca termina. Porque é muito detalhe para colocar, é muita coisa, e a gente às vezes sente que tem que parar de fazer, né? Porque senão você não termina a tela. É como reforma de igreja, né? Que nunca para. Mas aqui a gente é obrigado a parar, né? Às vezes, para não perder meu hábito, eu costumo pintar minhas mulheres. Essas me acompanham já há uma longa data já. E é uma técnica que eu não dou seguimento, mas também não paro. Mas todo ano eu costumo pintar alguma coisa com esse tema que é fascinante, em particular, me fascina, né? Que são as mulheres negras, guerreiras, né? Tem a minha fase que eu falo que é o meu descarrego, né? Que eu uso para descarregar energia, que são as minhas folhagens. Essas folhagens aí eu falo que é meu descarrego, né? Para fechar, eu entro na forma dos minhas figuras geométricas, né? Que eu comecei a fazer este ano, junto com a técnica do palhaço, mas é um trabalho que eu ainda estou em fase de... Eu estou desenvolvendo ainda essa técnica. Eu acho que eu não cheguei ainda onde eu quero chegar e onde eu posso chegar, né? Mas é uma experiência legal, uma experiência nova. É como eu falei no início, o grande barato da arte, da pintura, é você criar, né? É você criar e viajar em cima da sua criação.